recebi semana passada a declaração de um rapaz trabalhando de pedreiro numa construção e dando uma palavra aos pastores. E eu hoje vou colocá-la aqui porque a gente tem uma quantidade enorme de pastores que se submetem a tornarem-se escravos de estruturas demoníacas. Porque o cara diz, eu não posso perder o ganho. Aí, por mais que ele venha aqui todo dia e ele me diga que está crendo nisso, ele não percebeu que ele continua no processo de corromper a consciência dele. Porque ele vai cada dia crendo menos no que ele é pago para fazer e ele continua fazendo. Uhum. Numa mecanicidade que vai destruindo a alma do cara. Verdade. E os filhos que assistem vão dizendo, é uma hipocrisia, porque eu sei que o papai não crê nada disso, mas ele precisa só da grana. E o cara diz, não, eu sem isto eu não tenho como ganhar dinheiro, eu só sei trabalhar nisto. Então, é o que tem. Eu vou me tornar aviãozinho do tráfico. Porque é mais ou menos isso. É. Vou me tornar gerente da boca. Eu sei que não presta, mas é a minha fonte de lucro. É o que está tendo. É o que está tendo. Eu vou ser mula desse processo. Ser evangelista desse processo. Uhum. Qualquer coisa. Obreiro desse ISIS, desse Estado Islâmico. Me financia. Eu tenho que ir. É. Este pouco te darei se prostrado me obedeceres. E fizeres a minha vontade. É a palavra do rapaz a esse grupo. Se você está nele, ninguém está querendo te oprimir. Mas olha só, as alternativas existem. A maioria não tem a coragem, nem guts, nem a varonilidade espiritual de decidir. Olha só. Boa tarde para todos. São 2 horas da tarde. Estou aqui no meu trabalho. Eu queria fazer esse vídeo, sabe, sentindo o coração de falar com os pastores. Quero falar a verdade com vocês. Eu, por amor a Cristo, eu larguei a minha profissão como músico na noite. Eu senti que não era legal um cristão cantar certos tipos de músicas com letras de duplo sentido, letras que não faziam bem para mim. Eu não sentia bem cantar. E por isso eu comecei a trabalhar na obra de pedreiro. Eu queria que vocês vissem só. Deve estar uns 35 a 40 graus. E eu estou aqui. Suado, graças a Deus, feliz por poder trabalhar. Glória a Deus pelo meu trabalho. Com isso eu sustento a minha casa, a minha esposa e meus 2 filhos. E um recado para você, pastor, que fala mentira pro povo. Um recado para você, pastor. Eu sei que você tem preguiça disso aqui. Muitos de vocês não querem trabalhar porque sabem que é difícil. Pelo fruto do suor do seu trabalho, comereis o teu pão. Vocês vivem de dízimo, de mentira, pregando lei para o povo, sendo que o povo é justificado pela graça, pelo sacrifício que Jesus fez por nós. Hoje, eu não tenho problema algum de pegar 10, 20, 30, até 100% do meu trabalho, suado aqui, ó. Suado. Muito suado. Para abençoar um pobre, para ajudar uma viúva, um órfão. Mas, meu irmão, colocar dinheiro na mão de vocês, para vocês fazer viagem, passear, comprar carrão, casão, meu irmão. Você me desculpe. Disso aí, eu estou desviado.
E Deus é testemunha disso. Não tenho medo algum de falar. Fiquem em paz. Mas eu não sei se vocês vão ter paz depois de ver esse vídeo. Mas Jesus está comigo. Eu não sou um desviado. Eu não sou um desigrejado, pois não tem como a igreja desigrejar-se. Mas Jesus, Ele me justifica. Ele pagou o preço. Eu não preciso mais pagar nada, nem cumprir lei nenhuma, pois o Espírito Santo cumpre toda a lei em mim. Não preciso. Sou rei e sacerdote. Fico um abraço para vocês. Espero que abra a visão de vocês e caia as escamas dos olhos de vocês. Em nome de Jesus. A paz. Bom sujeito. Foi fantástico. Irmão. Pregador da laje. Da laje. Pregador da laje. Eu queria só fazer uma ressalva introdutória. Sabe? Que é o seguinte, na introdução dele ele disse que ele não achava legal um cristão cantar na noite músicas de sentido duplo. Depois ele evoluiu na fala e disse assim, eu não me sentia bem. É particular dele. Dele. Ele não está, ninguém entenda que, pelo que ele falou depois, deu para perceber em qual que ele está. Ele está no outro. Agora, não é porque ele já entendeu, e é justamente porque ele entendeu o Evangelho da Graça, que ele também decidiu respeitar o sentimento e o coração dele. A paz dele é o árbitro dele. Esse é um lado da história, e que é bonito. Não está em questão. Se você canta na noite ou toca na noite, não é nada disso. Vocês sabem o que eu digo, que tudo tem a ver com essa segurança e paz de coração de cada um. E o que um acha que não pode comer, o outro acha que pode. Cada um dê graças e seja sóbrio no que faz. Não é essa a questão. O que é maravilhoso é quando ele começa a dizer, olha pastor, eu quero falar com você. Aí ele entra na ferida de um negócio que é o que a gente diz. Eu digo há décadas. Me interrompa. E a gente diz o tempo todo aqui. Me interrompa. E todo esse programa podia se chamar, ao invés de Papo de Graça, Sem Barganhas com Deus. Que é o que ele estava dizendo. Papo sem barganha. Dizer, poxa, eu sei que você não está querendo encarar essa aqui. E vamos ser verdadeiros. Não há nenhuma lei de Jesus para ninguém te dar o dízimo. Você está enganando mesmo. É mentira mesmo. Eu não tenho nem saco mais de explicar isso aí. Mas quem lê lá meu site, lê meus livros, vai entender. Porque, pelo amor de Deus, só quem quer ser enganado é que acha que está fazendo alguma coisa com Deus. Você está fazendo algo é com esse bando de ladrão aproveitando você, de você. Agora, quem não é assim, infelizmente, vive aquela angústia de dizer, eu não creio em mais nada do que eu tenho que fazer todos os dias. E estou morrendo de angústia, porque eu sou assalariado para mentir contra a verdade do Evangelho. Se tem alguém aqui sofrendo disto hoje, e quiser conversar com a gente, o nosso chat está aberto. Você pode falar com a gente agora mesmo, sem nenhuma hesitação no seu coraçãozinho. Por favor, faça isso. Vem IVTV, o canal é você.